maré parada, seca, tá vendo? Maré seca, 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 parada, tá vendo? Seca. O que tem que fazer aqui na situação daqui? Tem que pegar e subir o rio o máximo possível. Sobe até começar a querer encher de novo. A hora que ela começar a querer encher de novo, daí você vem com ela daí usando isso. Não adianta fazer isso agora. Vai bater um peixinho ou outro aí meio perdido aí, mas ação mesmo, pode esquecer. Maré parada pra roubar não empresta, gente. Gente, na cabeça aí. Tanto quanto rico quanto tudo. Então, vai ter bastante que vai falar que é bom, que não sei o que. Não vou falando que não pega. Pega. Mas, gente, eu roubar, eu gosto de água correndo. A água tem que correr, pelo menos um pouquinho. Então, vamos subir até lá em cima. Chegar lá em cima.